Olá, seja muito bem-vindo ao canal Bíblia com Francisca. Eu sou Francisca Grentza, teóloga por formação, e te convido a participar desta comunidade digital que cresce a cada momento, a cada dia. Eu percebo que há visualizações de vocês, alguns já se inscreveram, e se tu não és inscrito ou inscrita neste canal, eu te convido a se inscrever. Que estes conteúdos que eu transmito aqui, eles são tesouros do eterno para as nossas vidas. Assim como para a minha, ou possivelmente para de vocês também, porque eu estou recebendo, como que se fala? Feedbacks, que se fala. Mas eu estou recebendo um retorno de vocês em relação a alguns assuntos que eu trato aqui. Vocês perceberam que na semana que passou, da semana do dia 7 de setembro, né, que nós comemoramos o bicentenário do Brasil, né, da independência do Brasil, eu conversei com vocês uns assuntos bem que estão atualmente, assim, bastante em voga. Porém, as pessoas ou eles tratam esses assuntos como assuntos pejorativos, de forma desrespeitosas, ou então, sempre se você vai falar sobre esse assunto, você é sempre taxado como heterofóbico, homofóbico e tudo mais. Mas vocês entenderam exatamente o que eu coloquei aqui, que foi justamente a questão de adolescentes, pré-adolescentes estarem sendo incentivados a decidirem, já na sua idade, né, nessa idade, a decidirem, por exemplo, a que gênero eles vão seguir. Se eles vão seguir como meninos, né, meninos-meninas, ou meninas-meninos, né? Alguém mandou uma mensagem aqui. Então, isso eu não quero, não coloquei como se alguém não pudesse ser homossexual, tá? Cada um faz da sua vida o que quiser, da sua consciência, enfim. Mas o que eu coloquei aqui foi a questão de adolescentes estarem sendo incentivados a serem já com 12, 13, 14, 17 anos, a escolherem qual gênero eles vão ser. Entendeu? E há uma pressão tanto da sociedade quanto dos grupos em escolas, enfim, para entrar nos seus grupos. É nesse sentido. Então, o que eu coloquei aqui no outro vídeo, se você não assistiu, assista, mas assista tudo, que é para você poder entender, tá? Não pega só os picadinhos, uma frase aqui que ela falou, não sei o quê, ela é preconceituosa. Não. Pega tudo e começa a pensar a respeito, né? Porque nós estamos num país miscigenado, num país onde a nossa Constituição nos dá esse direito de pensarmos, de sermos o que quisermos, né? E termos a crença também que quisermos, tá? Você pode até não ter crença nenhuma. Isso é um direito que você tem. E a Constituição, onde que tá? Tá lá em cima. Te dá esse direito. Agora, eu como mãe de adolescente, né, eu chamo a atenção das mães em relação ao que os filhos assistem. Enfim, eu sou muito presente na vida dos meus filhos, embora às vezes eles não queiram, né? Eu tenho um filho mais velho, ele diz, mãe, cuida da sua vida. Claro, a dele eu não cuido porque ele já vive a vida dele. E ele já é maior de idade, ele já se sustenta, então eu não tenho mais nenhuma responsabilidade quanto às decisões e escolhas dele, sejam qualquer tipo de escolha, inclusive as de como ele deve se relacionar, tá? Agora,
O de 14 anos, não. Eu tenho que estar atenta ao que está se passando com ele e com quem ele anda. Enfim, isso eu não abro mão, né? Enquanto estiver debaixo do meu teto, ele vai ter que seguir a cartilha da mãe, sim. Aí talvez eu diga assim: ai, mas nossa, que mãe. Não, eu sou até liberal, até demais. Eu confio, mas. Depois que você começa a perceber certas coisas, você diz: peraí, eu tô te dando a responsabilidade de você ser livre, porém com responsabilidade, né? E se não acontece, aí a gente toma assim as providências, enfim, né, de tudo isso. Então eu acho que nós estamos vivendo atualmente no Brasil, principalmente essa questão tanto política, sim. Né, de incentivo às pessoas serem algo de um jeito que às vezes elas não querem, mas às vezes elas ficam dizendo que são, porque senão elas não são aceitas, nem no mundo corporativo, nem no mundo religioso, nem, enfim, na sociedade atual, tá bom? Então, a minha questão aqui não é de se você é ou não é homossexual. Para mim, se você for, o problema seu, eu não, e a sua consciência. Mas eu falei em relação aos YouTubers, né? Que tem muitos jovens, tem já adultos, que eles ficam sim incentivando os adolescentes fazendo como se isso fosse normal. É normal. Para eles é normal, né? Mas eu não penso que uma pessoa, um pré-adolescente de 13, 14 anos decida alguma coisa, né? Aí de novo você vai dizer: mas Francisca, tem adolescentes que fazem tudo que não que podem e que não podem. Isso é verdade. Eu outro dia fui na Sé e aí eu esqueci de tirar umas coisas que eu tinha, né? E aí, quando eu percebi que eu estava, eu disse: meu Deus, mas tudo bem, deixei, né? Eu digo: bom. E aí, eu tinha visto três crianças, três adolescentes, assim, em torno de 10, eu acho que eles tinham uns 10, no máximo tinha 11, 12 anos. E eu desci, no que eu desci a escada rolante da Sé, eles estavam fazendo de conta que estavam brincando na escada, né? E aí eu vi, aí eu disse assim: meu Deus, essa garotinha, né, aqui e tal, né, no meio de tudo, se você não é daqui de São Paulo, a Sé, agora virou uma Cracolândia, que era em outro canto, e agora ficou agora na Praça da Sé. Por que que eu tô falando de Cracolândia? Gente, eu, quando eu fiz a minha pastoral, se chama estágio pastoral, quando eu tava fazendo a teologia, eu fazia num lugar onde tinha as crianças assim, e também fiz algumas visitas na Cracolândia com os freis que são da Fraternidade do Caminho. Então eu sei como eles funcionavam direitinho, eu sei, não adianta ninguém vir me contar o que que eles pensam, tá? Então o que aconteceu? Esses aí estavam brincando, eu disse: meu Deus, essa menina tão pequena, né, assim, no meio desse povo, no meio lá, né? Eu disse: sabe, ela vai, uma hora vai descambar para outro canto, né? Olha, não deu outra. Aí eles descendo. E aí eu atento a ela, na hora eu fiquei, né? Claro que eu fiquei pensando, eu digo: puxa vida, você como mãe, você pensa: poxa vida, essa criança poderia estar na escola, poderia estar tendo uma outra vida se tivéssemos políticas públicas boas também para isso, escola e tudo mais. Tudo é uma questão, é um conjunto complexo de coisas aí. Tudo bem. Aí, quando eu vejo ela, aí parece que o Espírito Santo vem, né, e te dá um toque. Atenta, fica atenta para eles, né, para os três lá. E no que eu aí eu vi eles olhando, eu disse assim: putz, caramba, eu tô tava com uma corrente, aquela corrente que tem escrito Rai, né, que era a letra hebraica. Só que a letra hebraica, ela não é ouro, ela não era ouro, ela era bijuteria, né? Comprei na Sephora. E só que a correntinha era ouro. Quando eu vi eles vindo na minha direção, eu peguei aqui, né? Assim, aqui não, aqui é tudo consagrado, sabe? Porque minhas coisas é como eu falei para vocês, eu abençoo e tudo, né?
Isso aqui não, vocês vão pegar não. E aí ela puxou, e ele ainda puxou, né? Quando ela puxou, o que aconteceu? O que caiu foi a letra hebraica, né? O Hai, que é a junção do Yud mais o Het, né? E aí caiu. Aí eu disse assim: bom, eu não vou voltar para buscar, né? Eu disse assim: aqui vocês não vão buscar, não. E aí eu percebi que tinha um adulto do lado, né? Já, acho que esperando, né? Ela para pegar. Possivelmente eles iam vender para comprar drogas, essas coisas todas, né? E aí eu disse assim: aqui não, aqui vocês não pegam, não. Aí eu digo assim: olha, essa foi uma resposta do Eterno. Quer dizer que ele caiu lá no chão, né? Porque é o significado, é o Deus vivo, né? E eu fui embora. Cheguei lá na catraca do metrô, nem comprei o bilhete nem nada. E aí o moço percebeu lá do metrô, me deixou entrar e tal. E aí ele disse assim: olha, já é a terceira pessoa que passa por isso aqui dentro da plataforma do metrô. Quer dizer, não era na plataforma onde se pega o trem, mas era assim, era dentro do metrô, né? Então, para vocês perceberem que não é que é criança, essa criança lá, ela já estava voada há muito tempo, entendeu? Eu é que achava que ela não, ela tava ali, né? Eu digo, puxa vida, né? Ela poderia estar tendo um outro destino, né? Mas depois eu percebi, comecei a analisar tudo e de acordo com o que eu vi lá, já que tinha um adulto lá esperando, sei lá se era pai dela, se era mãe dela, não sei, tinha lá gente já, sabe, como se estivesse incentivando aquela adolescente a praticar crimes, né? Então, acontece isso. Então você pode dizer assim: ah, mas tem muitos que já estão nessa vida bem cedo. É verdade, eu tive essa experiência, né? Então, o que acontece? O que eu falei lá para vocês é de crianças que têm família estruturada, que tá tudo ok, tererê, enfim, e que vem, que assistem, querendo ou não, esses YouTubers, eles fazem muita propaganda do seu canal, enfim, eles pagam para isso, são patrocinados e tudo. E aí começam a divulgar essas coisas. Então, para aquele adolescente, isso é uma coisa até que é bonita, é normal, enfim, na cabeça deles, entendeu? É nesse sentido que eu falei. Se ele decidir um dia, sei lá, chegar a ser homossexual, isso vai ser a decisão dele num futuro, sei lá, mas não agora, sabe? Não agora, porque imagina, você deixa seu filho ir para a escola, você confia que vai para a escola, e de repente lá pode acontecer outras coisas, porque se as pessoas começam a saber que de repente a criança tem tendências à homossexualidade. Eu não sei o que que o outro lá que tá do outro lado é capaz de fazer. E a gente sabe, se às vezes a gente conhece muitas histórias a respeito disso. Eu já ouvi muitas histórias por conta de eu ter feito a teologia e ter feito o meu estágio pastoral, que eles falam estágio pastoral, mas é estágio de escuta, né? De acolhimento, essas coisas da outra pessoa. E aí eles sabem, muita gente sabe disso e às vezes vem e conversa comigo, né? E como eu sou mãe, enfim. Então, é nesse sentido que eu falei, tá? Para que a gente fique mais atento aos nossos adolescentes, ao que eles trazem para casa. Eu verifico meus filhos, eu verifico as bolsas deles e tudo. O meu filho mais velho, ele ficava bravo comigo, né? Se faz lá fora ou não, não sei, aí não é problema meu, porque quando estava aqui na minha casa, eu verificava. Até então, se fazia, escondia muito bem, porque eu verificava tudo, debaixo de colchão e tudo. E quando eu fui lá para fazer esse estágio na Cracolândia, quer dizer, quando eu ia com os três lá para Cracolândia, então eu já sabia todas as manhas deles, sabe? Tudo onde eles escondiam as coisas, tudo essas coisas aí. E então eu fiquei atenta com os meus. Se eles fazem, aí é lá fora. Eu nunca, aqui em casa, eu nunca deixei, nunca vi,
Nem que trouxesse coisa de mercado, nada disso, porque eu fui criada. Assim, se eu levasse alguma coisa escondida de algum lugar para minha casa, minha mãe era fogo, viu? Então, ela sempre educou a gente nesse sentido. O fato de você não ter uma coisa não quer dizer que você tem que roubar do outro, né? Então, é nesse sentido. Eu sempre aconselho meus filhos a não pegar. Se pegar, já sabe que vai ter problemas, né? Com a justiça, com um monte de coisa. E até uma questão de ética também. Então, eu fico muito feliz que vocês tenham me dado um retorno em relação ao vídeo anterior, do que eu falei a respeito de nós nos preservarmos, nós cuidarmos do nosso espírito, da nossa mente, da nossa emoção, do nosso coração e principalmente do nosso corpo, porque ele é o templo do Espírito Santo. Como eu falei lá para vocês em Mateus, quem é o Espírito Santo? O Espírito Santo é o próprio Deus, gente. É o Espírito de Deus que tem que habitar em nós. Agora, se a gente traz um monte de porcaria para o nosso corpo, é claro que esse espírito vai ficar fechado, vai ficar guardado, ele vai se esconder de nós, dentro de nós, porque se ele habita em nós, esse espírito não vai brilhar, não vai aparecer, entendeu? Pode observar, pessoas que são de Deus, que buscam estar no bem, eu não digo nem, não tô falando de religião, mas eu tô falando das pessoas que fazem o bem, que estão no bem, elas têm uma luz, gente, é uma luz natural, não é uma, não precisam muita coisa para brilhar, sabe? No fundo não é nem elas que brilham. Quem brilha é o próprio Deus. É a própria Ruach HaKodesh, né? O Espírito Santo que brilha nela. Então, tem uma luz diferente quem pratica o bem, quem tá no bem. Agora, se você imagina só esses meninos lá na Cracolândia. Que luz eles têm, gente? Não tem. Não tem. Tanto que é uma escuridão, é um cinza, sabe? Aquela cor cinza horrorosa. É sempre, se você perceber, é tudo escuro, tudo muito escuro, né? E se você olhar mais um pouquinho, se você tiver a visão, né? A visão espiritual, você vai enxergar quando uma pessoa está se drogando e quando não está, se você tiver uma visão. E se você estudar mais um pouco, por exemplo, questões de fisiognomonia, você vai prestar mais atenção ainda. Aliás, esse era um estudo que nós deveríamos fazer para decidirmos em qual político a gente poderia votar para sermos nossos representantes, sabe? É um estudo bem interessante, que estuda morfopsicologia, morfologia, todas essas questões aí, parentais e muitas coisas, sabe? Questões de expressão, quando um sujeito está mentindo ou não. Enfim, tem vários estudos em relação a isso, que a polícia usa, né? A questão científica, a polícia científica usa, outros também estão usando, enfim, tem muito jeito da gente saber, tá? Então, eu agradeço vocês por terem me dado retorno em relação a isso. Uma outra questão. Quando eu fiz o vídeo lá do dia 7 de setembro, que era o dia que é o dia do bicentenário do Brasil, tudo bom, meu amor? Que é o bicentenário da independência do Brasil. Eu lembro que depois eu saí, eu coloquei uma echarpe que eu tenho, que são as cores do Brasil com a bandeira do Brasil e tal, e saí. Porque eu achei que era um dia festivo, achei bem legal. Eu disse, ah, eu sempre gostei do 7 de setembro. E como é a cor da bandeira do Brasil, eu usei. E aí teve um lugar que eu fui, a mocinha chegou e disse assim: tu estavas na passeata? Eu nem sabia que ia ter passeata, gente. Eu sei que todo 7 de setembro tem desfile militar, aquela coisa toda, mas eu nem sabia que ia ter. Manifestação, passeata e tudo. Eu disse assim, não. Eu disse, eu coloquei a bandeira do Brasil porque não, é uma festa do bicentenário e essa é uma data muito importante porque representa a nossa liberdade política de Portugal, aquela coisa toda, né?
Então, você percebe que há uma desinformação no sentido histórico do sentido, né, desse dia. Eu acho muito triste isso, né? Quando você não conhece a sua história, você fica à mercê de um monte de políticas, assim, de informações, de falsas informações. Então, eu, sinceramente, eu gosto de ouvir, eu gosto da nossa história, eu gosto de fazer uma anamnese da minha história, saber de onde eu vim, aonde eu estou e aonde eu vou chegar. Então, quando eu percebo, por exemplo, que eu estou saindo do meu foco, do meu norte, né? Vou dizer assim. Eu sempre, sabe como é que eu faço? Eu pego o álbum, um álbum de fotografia, de fotos antigas que eu fiz, né? E aí eu começo a observar, digo, ah, eu vivi isso aqui, ah, eu fiz isso, ah. Então hoje eu tava até vendo algumas, por exemplo, do meu filho quando era criança, né? Aqui ele com a prima, aqui ele ele e a bisavó. Aqui ele com um brinquedo que a minha mãe me mandou para ele. Aqui, como a rainha morreu, a gente lá no Palácio de Buckingham, né? Aqui o outro quando era bebezinho, né? Isso tudo é o quê? Isso tudo é uma história de vida, né? De vida vivida mesmo. Aqui, ó, o meu sogro brincando com um dos meus filhos, né? Então, eu sempre vou buscar essas coisas, ó. Meu filho quando fez a primeira comunhão, né? O meu filho mais velho. Ó, aqui as viagens e tudo. Então, aqui eu com o meu sogro comendo salsicha alemã. Aqui eu com meu filho também viajando. Aqui ele com a outra oma, né? Com a outra uoma, com a outra bisavó. Então, aqui a gente no Palácio de Buckingham. Ó, gente, eu já fui loira também, já pintei cabelo. Agora não, agora eu tô com as luzes que Deus fez para mim, ó, que lindas. Então, eu sempre vou buscar justamente a história, porque se você não conhece a sua história de vida, se você não tem história de vida, se você não busca resgatar essa história de vida da sua vida, do seu país, você não vai saber quem você é, de que parte você é, e você não vai cobrar dos governantes, por exemplo, algo que é importante para você, para o seu país. Eu quero muito que esse país dê certo. Eu quero que tenha escola, eu quero que tenha hospitais, eu quero que tenha infraestrutura, eu quero que tenha um país realmente estruturado, gente. Então, essa bandeira não é uma coisa, ah, é para partido isso, para partido aquilo. Não, essa é a cor da nossa bandeira, tá? Olha aí, mais uma aqui. Então, foi por isso que eu usei e no dia eu fiz o vídeo né, com as cores do país e tudo mais. E aí tem uma outra coisa que vocês talvez não saibam. A palavra Ipiranga, que tem no nosso hino, não tem? Ouviram do Ipiranga. Ipiranga significa vermelho. É, na língua tupi-guarani significa vermelho. Então, ouviram do vermelho, que é o rio. Então, tem toda uma história por trás do nosso hino que muita gente não conhece, por trás da nossa bandeira que muita gente não conhece. E aí, como pegaram essa bandeira para, né, na verdade, eu acho que foi uma forma também de exaltar o povo brasileiro. Eu nunca vejo isso, só que existe essa guerra política, então o pessoal começa a ficar, ah, não, é da cor do não sei quem, Ana. Então, ó, eu gosto da cor do Brasil, olha lá, ó, quando eu fiz o meu estudo, eu coloquei. Então, é nesse sentido, se você não conhece a sua história, como que você vai caminhar? Né? Eu sei quem eu sou. Em qualquer lugar do mundo que eu vou, eu digo, eu sou do Amazonas. Eu uso às vezes meu cocá, mesmo não tendo descendência de indígena, mas eu uso meu cocá porque eu sou do Amazonas e todo mundo identifica como se fosse, desculpa,
como se fosse um povo totalmente indígena. Todo mundo imagina também que a gente anda de cocá na cabeça e tapa sexo, né? Essa é a imagem também colocada. Enfim, é isso. A gente tem que conhecer a nossa conhecer as nossas raízes. E nós somos de um país miscigenado, com crenças, com todos os povos que chegam aqui, entendeu? Nós temos uma terra abençoada. Na verdade, o Brasil é uma terra abençoada. Tanto que ele, o nome do Brasil era o quê? Terra da Veracruz. Né? O que, que significa Veracruz? Veracruz significa verdadeira cruz, ou seja, quer mais? Né? É uma terra abençoada, é uma Eretz abençoada, como Eretz é terra, né? Então, é isso, eu espero que nós possamos conhecer mais e exigir mais desses governos, né? Não só de um, mas do que vem aí, porque independente, olha, só outra coisa que vocês não sabem. Os que saem, a gente continua pagando para eles. Quando você sai de uma empresa, a empresa te paga aquele salário lá que ela te deve, tchau e benção. Você não tem responsabilidade mais nenhuma com aquele colaborador, não é mesmo? Por que que com os presidentes a gente continua pagando coisas para eles todos? Por quê? Né? Essa fica a pergunta. Agora nós vamos ler o Evangelho segundo João, capítulo 3, que eu fiquei de falar para vocês. Deixa eu colocar essa lâmpada aqui. Capítulo 3, versículos de 22. Aí eu vou ler até o 36, tá bom? Qual é essa parte? É preciso que ele cresça e que eu diminua. Quem é ele? Jesus, o nosso Salvador. Exatamente. Francisca, você sai de um assunto e já começa outro, né, gente? É assim mesmo. Se você vem aqui no meu canal, você já começa a ficar ligeiro. Mas antes de nós começarmos a leitura, eu te peço, se você é a primeira vez que você está aqui, eu te peço para se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo, esse áudio, né? Tá? Compartilha, porque o conteúdo que a gente lê aqui, principalmente aqui, ó, da Bíblia, né? São tesouros do Eterno para as nossas vidas, tá bom? Então, compartilha com o maior número de pessoas que você puder para que esse canal cresça, porque assim você também me ajuda. Eu não tô cobrando nada por estar aqui, não estou divulgando nada, mas eu divulgo sim a Bíblia das Paulinas, porque, enfim, eu gosto de trabalhar com elas. Não com as Paulinas, mas eu gosto de trabalhar com essa Bíblia das Paulinas, tá bom? Ai, Francisca, por que você não lê aqui no grego? Gente, dá trabalho, tá bom? E vocês precisam entender o que o texto tá falando, tá bom? E ele ajuda a gente a ir caminhando nessa vida conforme o que Jesus nos ensina, né? Que é a questão do acolhimento, do amor, da... Não é que Jesus era totalmente assim, bonzinho, assim, tchucu-tchucu, não. Não, quando ele tinha que dar umas lapadas em alguém, ele dava, assim, e não tinha problema nenhum. Ele chegava aqui, ó, né? Vocês viram lá no templo como ele fazia lá, quando os cambistas estavam vendendo as coisas no templo? Então, Jesus é assim, ele é puro amor, sim, mas ele também, ó, tchim, tchim, entendeu? É que nem mãe, quando o filho faz alguma coisa errada, né? Ela sobe nas tamancas e vamos lá. O pai geralmente é assim, não deixa. Tem pai que é mais assim, né? É firme. Mas eu vou te falar, né? Faz parte da vida. Ó o calor aqui, gente. Tô com menor pausa, não, mas eu tô com calor. Vamos ler? Então, olha, deixa eu colocar aqui mais aqui. Ai, aqui é uma gambiarra, vocês nem sabem. Uma hora eu mostro pra vocês. Tem uma luz, tem um abajur, tem um monte de... Tem livros, tem tudo aqui. Ai,
Tem até o Freud aqui do meu lado, aqui, que eu comecei a ler uma coisa. E só que o Freud não é importante aqui, neste momento, tá, gente? O importante aqui vai ser Jesus. Vamos lá. Deixa eu ler aqui para vocês. É preciso que ele cresça e que eu diminua, porque eu sou aluna, gente. Eu sou aluna de Jesus, então tem que aprender com ele. Eu tudo que ele ensina eu faço, nem tudo. Vem aqui, bater aqui para você ver que você não leva uma. Ah, sou Jesus não, não sou Jesus ainda. Eu não sou Jesus, eu sou aluna de Jesus, mas eu não sou Jesus. Se vir bater aqui vai levar. Vai levar uma flechada. Bom, vamos parar de brincadeira e ler, né? Então vamos lá. É preciso que ele cresça e eu diminua. Depois disso, Jesus foi com seus discípulos para o território da Judeia. E ali se detinha com eles e batizava. Também João estava batizando em Enom, próximo de Salim, porque ali havia muita água e as pessoas vinham para ser batizadas. De fato, João ainda não fora lançado na prisão. Houve, então, uma discussão entre os discípulos de Jesus e um judeu a respeito da purificação. Eles vieram a João e lhes disseram: Rabi, aquele que estava contigo do outro lado do Jordão, a respeito de quem tu tens testemunhado, eis que ele batiza e todos vão até ele. Olha só a intriga, né? Olha, eu vou te falar, o ser humano é assim, adora uma intriga. Você percebe como os discípulos, os alunos de João Batista, já foram lá em João. Olha, mestre, a Francisca tá falando um monte lá de vocês. Eu tô brincando. Então, tá vendo como é que são? Então, é assim, gente, ó. Aí eles assim, João respondeu: ninguém pode atribuir a si coisa alguma, senão o que lhe foi dado pelo céu. Vós mesmos sois testemunhas de que eu, João, né, gente? Eu disse que não sou o Cristo. O que é o Cristo? Ele disse que ele não é o enviado, tá? Ele não é o ungido, né? Cristo é a tradução grega da palavra Mashiach, né? Do hebraico Mashiach. Mashiach é a palavra hebraica para Cristo, e que é grego. E quando a gente traduz para o português, é ungido, tá? Enviado é apóstolo, tá bom? Então, ele diz assim: eu disse que não sou o Cristo, que não sou o ungido, mas que fui enviado. Ou seja, João é apóstolo de quem? É apóstolo de Deus Pai, é apóstolo do Eterno, tá? Então ele diz: mas eu fui enviado diante dele. Quem tem a noiva é o noivo, mas o amigo do noivo, que também está presente ao ouvi-lo, alegra-se por causa da voz do noivo. Olha que coisa linda, eu já falei para vocês que a relação de Deus para com a humanidade, para com seu povo eleito, é uma relação esponsal, né? Então, de aliança, aquela coisa toda, tá? Por isso, se você não ouviu meus vídeos anteriores, ouça, que aí você vai entender. Mas ouça todo, porque não vai pegando palavrinhas assim, não. Porque senão você não vai compreender. Porque um vídeo meu é sempre a continuação de algum assunto, tá bom? Então, aí ele diz assim: então, minha alegria está completa. Aquele é preciso que ele cresça e
eu, porém, que diminua. Ou seja, o que acontece? Quem está transmitindo algo de Jesus é assim, gente, é uma coisinha, é um grãozinho de areia no deserto do conhecimento de Jesus e do Eterno. Ou seja, eu sou só um grãozinho assim de nada aqui transmitindo coisas lindas de Deus, de Jesus para vocês, mas eu não sou nada, gente. Não sou nada. Eu, se não for, não tiver a força dele, eu nem estou aqui. Vocês não têm noção das batalhas, não. Vocês não têm noção. E eu nem preciso contar para vocês, porque vocês também têm as batalhas de vocês, né? Então, olha, é preciso que ele cresça, que Jesus cresça. É ele quem nos governa, é ele quem tem que governar. A justiça dele é quem tem que permanecer nesse país, na nossa casa, na nossa vida, tá? É dele, tá? Então, e aí vem a outra parte. O pai ama o filho, né? Exatamente. Por isso que eu falei no outro vídeo para vocês que a gente não aceita nada quando a gente ama. Deus não aceita os nossos erros. Ele nos perdoa quando a gente se arrepende, tá? Ele, como um pai, se você for analisar, ele, imagina só, você quer que seu filho se drogue, use droga e se jogue lá na Cracolândia? Não quer, não é mesmo? Então, por que que você deseja às vezes pro filho do outro? Os traficantes não estão nem aí. Ele deseja, porque é o negócio dele. Se você não quer que o seu filho seja homossexual, por que que você diz assim: ah, tem que aceitar, acolher, se é, tem que acolher, sim, tem que acolher. Mas você sabe que não, não, na, pela lei de Deus, isso não é legal, isso não é correto. Quer dizer, para eles é correto, mas você no fundo sabe que tem algo ali que não é legal. Por quê? Lá na palavra de Deus, em Levítico, diz que maldito é o homem que se deita com outro homem. O que quer dizer maldito, gente? Palavra mal, mas o dito. Por quê? Ele vai ser mal falado na sociedade, ele vai ser mal falado em todo canto que ele estiver. Vai sempre ser alguém: você viu o filho da Francisca e do Matias? Então, eles são teólogos e biblistas, mas o filho é gay, o filho é homossexual, o filho gosta de menino, ele gosta. Você entendeu? Não importa se ele trabalha, ele pode ser o cara mais competente, a menina pode ser a menina mais competente, mas tem sempre uma coisa, né? Tem sempre um acusador ali, usando o Satã, o acusador, para dizer: olha, você viu? Tá lá. A filha da fulana, a filha do o filho. Você entendeu, gente? É disso que eu tô falando. Então, vai ser é maldito no sentido de vai estar na boca do povo como coisa má, entendeu? É isso. Maldito. O que que é maldito? É uma má dição, assim, de oralidade, de ficar na boca. Dição é isso, né? Então é isso, sabe? Você imagina só o que tem que enfrentar eles mesmo. Entendeu? Tem que andar escondido, porque senão o povo tem um povo aí que é grosseiro, é violento, vai querer matar. Ou eles se escondem dentro das ordens religiosas, ou eles se escondem lá na parte, como é que se diz? O mundo corporativo, que não pode, que é estranho isso, gente. Você entendeu? Às vezes é assim que funciona. E desde que o mundo é mundo, é assim. Vocês acham que não existia antes? Claro que existia, senão Paulo não falava, senão lá no, nas Sagradas Escrituras não falavam. Você entendeu? É isso, já é uma questão de prevenção. Olha, você quer?
Mas você vai enfrentar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Tá preparado? Ou no primeiro, no primeiro, na primeira crise tu vai querer se suicidar, como acontece aí com muitos. Tudo. Ser mulher é difícil, né? Imagina ser um homem que quer ser mulher, né? Então a vida não é assim tão fácil. Então ele diz, né? Quando o pai ama, o pai não vai aceitar o filho se drogar, e porque sabe que de repente ele pode se viciar e cair na cracolândia, na mão de gente que não, que é muito pior, né? Nenhum pai quer que o filho seja, nenhum pai que tem filho homossexual quer que o filho seja porque ele deseja, não, porque ele sabe que a maldade lá, você não sabe o que vai acontecer com ele lá. Entendeu? Se acontece com as mulheres, imagina com o menino que tem essa orientação, né? Então tem isso também. Então aí aqui, ó. O pai ama o filho. Deus nos ama. Por isso ele não quer que a gente esteja sempre no alvo errado, no erro, né? Por isso que ele diz, tem que se converter. Fazer uma conversão. O que é uma conversão? Seguir uma linha, né? Então, aquele que vem do alto está acima de todos, que é Jesus. Aquele que é da terra, sendo da terra, fala a partir da terra, né? Parte carnal, a parte terrena da gente, né? A gente veio da Adamá, da terra, né? Aquele que vem do céu está acima de todos. Aquilo que viu e ouviu, isso ele testemunha. O que? Jesus veio, como diz aqui as escrituras, ele veio do céu. Então, tudo que acontece lá no céu, ele sabe, né? Nós não sabemos. Nós esquecemos, né? Porque a gente está vivendo uma experiência aqui humana. Mas nós somos, nossa pátria é celeste, né? Nós somos divinos de acordo com Gênesis, nós somos feitos à imagem e semelhança de Deus. Então, nós temos sim uma centelha divina em nós. Mas a gente esquece que a gente é tudo isso, né? Então, aí ele diz assim: aquilo que viu e ouviu, isso testemunha, mas ninguém recebe seu testemunho. Ou seja, Jesus vem e te diz: olha, crê, crê. Crê em Deus, se converte, faz uma metanoia, ou seja, faz uma mudança de vida, faz uma mudança na tua vida. Mas a gente não quer aceitar esse testemunho dele, né? Então, seu testemunho confirma que Deus é verdadeiro, Deus é emet, Deus é aletheia, né? Então, Jesus veio para dizer que Deus é verdadeiro, ele é o nosso Pai, né? E aí, aqui. De fato, aquele que Deus enviou fala as coisas de Deus, pois ele dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho e tudo colocou em sua mão. Quem crê no Filho tem a vida eterna. Quem, porém, é rebelde ao Filho, não verá a vida. E a ira de Deus permanece sobre ele. Olha que coisa, gente. Vocês percebem? Ou seja, quando a gente é obediente ao Pai, a Deus, a gente tem vida. A gente tem a alegria de viver. Não é qualquer um que vai te derrubar, não. Não é qualquer coisa que te derruba. Entendeu? Não é qualquer palavra que vem e tenta como uma espada, te cortar. Entendeu? É aquilo que eu estava falando para você, quando você conhece da onde você vem, a tua história. Quando você conhece a sua história de vida, né? Do lugar onde você nasceu, da onde você veio, seja, em qualquer lugar. Se você sabe de onde você veio, dificilmente você vai cair em mãos erradas. Então, aqui ele diz: o pai ama o filho, né? E aquele que crê no filho, que é Jesus, tem a vida eterna, né?
Quem, porém, é rebelde, não tem vida. Imagina só uma pessoa que vive se drogando, vai ter vida, gente? Não tem vida, gente. Uma pessoa que vive escondida, né? Vive escondida de ser quem ela é, vai ter vida? Não vai ter vida, gente. Vocês me desculpem, mas não vai ter vida, tá? Porque a mentira, né? A não verdade, ela faz você se esconder, né? Ela faz você se esconder, não mostrar. Aqui, ó. Ó, minhas rugas todas, ó. Meus caminhos de vida todinho, tá tudo aqui escrito aqui, ó. Tudo, ó. Meus braços, aqui, ó. Tudo que eu fiz tá tudo marcado aqui no meu rosto, ó. Aqui, minhas pernas, meus caminhos, ó. Tudo que eu fiz está marcado aqui. Deus é tão perfeito que ele deixou tudo marcado. Todas as coisas que a gente faz é marcado no nosso rosto, tá? Até a minha rinite aqui, ó, tem as marcas quando eu fico. Ó, gente, não é que eu cheiro, não, tá? Mas é que quando a gente tem rinite, isso aqui fica só por Jesus, viu? Entendeu? Então tá marcado na nossa cara. Se a gente é rebelde, também é marcado, sabe? Então, uma pessoa que se droga não tem vida. Uma pessoa que não vive uma vida verdadeira, seja ela hétero, ou seja homossexual ou qualquer outra coisa, ela não consegue viver. Ela não tem vida, porque vive na escuridão, vive escondido, sabe? Desculpa. Vive escondido dos outros. A qualquer momento pode ser descoberto. A qualquer momento. É como um ladrão. Ladrão consegue ter paz? Não consegue. Não consegue. Por quê? Porque tem sempre algo. Se vê o carro da polícia, ele já começa a ficar com medo. Se alguém fala assim, ele já começa, né? Então, é disso que se fala nesse texto. Entendeu? Deus é verdade, Deus é net. Eu sempre costumo dizer a respeito da rainha Esté, que ela diz, né, que a Torá é emet, a emet é a Torá. Por quê? Porque a Torá, ela é a palavra de Deus, ela é a instrução de Deus para as nossas vidas. E quando você chega no Novo Testamento, aqui, Jesus dá continuidade para esta lei, esta instrução, esta Torá, né? Então, Deus é verdade. Se você não está conectado com Deus, se você é filho de Deus, e você é, você apenas esqueceu que você é. Porque lá no livro de Gênesis diz: se nós somos feitos à imagem e semelhança de Deus, logo nós temos a centelha divina, né? E essa respiração, esse ar que sai daqui, não é nosso, é de Deus. É dele, no dia que ele quiser nos tirar, que ele quiser levar, você para. Eu desejo a vocês, então, que vocês fiquem Deus, por Deus, para Deus, fiquem na bênção de Deus e pensem um pouco a respeito de tudo isso que a gente conversou aqui, tá bom? Tchau, tchau!